Olha, você vai saber agora mais detalhes da tragédia que aconteceu na manhã desta terça-feira no bairro Comara. Uma laje caiu e esmagou um morador que estava fazendo uma reforma na casa. O repórter Senildo Melo tem mais detalhes. É isso mesmo, Rogério. Nós voltamos a falar desse acidente com vítima fatal aqui no bairro da Comara, onde uma laje se desprendeu e caiu sobre a cabeça do Raimundo Pereira Carvalho Júnior, de 37 anos, conhecida como Raissa. A gente acompanha nas imagens ali a parte do prédio, onde ficava a laje. Toda aquela parte ali era onde estava a laje que se desprendeu. A informação que nós temos, segundo o Corpo de Bombeiros, é de que pesava aproximadamente 1,5 toneladas. E, com todo esse peso, a vítima não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Nesse momento, a gente acompanha os peritos criminais também, Corpo de Bombeiros, Defesa Civil, fazendo a remoção do corpo que estava sobre os escombros e será levado para o Instituto Médico Legal. Já foi feito, inclusive, ali a perícia, né, por parte dos peritos criminais, levantando as informações, que me parece que é uma construção que já tem um tempo e, por isso, com o passar dos anos, ela acabou não aguentando o peso e veio toda a estrutura veio a desabar. Olha, agora a gente vê aí a retirada do corpo. Alguns parentes e familiares também próximos. Aí a gente acompanhando agora a saída do corpo aqui na rua Nacional, na Travessa Nacional, no bairro Comara. Muitos populares presentes, um grande número de pessoas, porque a vítima era bastante conhecida aqui na região do bairro Comara. O veículo do Instituto Médico Legal está aqui no local para remover o corpo. De acordo com informações, o acidente aconteceu por volta das 9h30 da manhã, que vitimou Raimundo Pereira Carvalho Júnior, de 37 anos, conhecido como Raissa, que era presidente da comunidade LGBT. Vou tentar conversar aqui com o Carlos, o Carlinhos, que é parente da vítima. É uma perda, Carlos, é uma perda, né, para a família, o que ele representava. É, porque é uma pessoa, né, de sustentação da família, né, e a gente, para esse momento, a gente nunca espera passar, mas fatalidade aconteceu, a gente pede a compreensão dos colegas, dos amigos, para evitar de bater fotos, essas coisas, para dar privacidade para a família. Preservar a imagem. Isso. A gente percebe que era uma construção antiga, né, Carlinhos, ali? Isso. É uma construção que ele construiu, passando anos para construir, né, mas graças a Deus, ele, o que aconteceu, isso aí vamos entregar nas mãos de Deus e confortar a família nesse momento. Ele estava reformando, era? Isso, fazendo a reforma. Obrigado pelas suas informações. Vamos tentar ouvir alguém da Defesa Civil, David, que também está por aqui. Vou falar aqui com o Coronel Jorge. É, uma construção antiga, a gente percebeu, e a laje acabou desprendendo e pegou ele, veio a óbito no local. A gente pode observar que os elementos estruturais foram todos comprometidos com esse colapso, mas também tudo indica que ele não teve nenhuma orientação de engenharia no processo de construção, e ela foi feita também aos pedaços, né? E colunas e vigas todas comprometidas, talvez pelo mau dimensionamento e talvez até pela falta também de colunas, fez com que a estrutura entrasse em colapso nessa parte aqui, mais a parte da escada. O prédio será interditado? A gente vai agora fazer o procedimento de uma avaliação mais minuciosa, já que o Instituto Médico Legal já fez o auto de constatação da morte da vítima. Agora a gente vai fazer uma avaliação melhor da estrutura, mas tudo indica que ela vai ser demolida. Aqui do bairro da Comara, com imagens de David Chesman, Senildo Melo, para o Gazeta Alerta. Olha, só corrigindo a informação, o Raimundo, que morreu nesse acidente, ele é ex-presidente da Associação dos Homossexuais, e não presidente como foi citado. É ex-presidente, mas é uma pessoa ligada ao movimento LGBT, e essa comunidade ficou chocada com essa tragédia. E você vai ver a cobertura completa desse fato logo mais à noite no Gazeta em Manchete.